Tá, vamos prosseguir aqui, né? Na nossa coisinha aqui. Se você está vendo isso aqui no YouTube, bem-vindo a mais uma parte de Devil Within 2. E se você está vendo isso aqui na Twitch, também bem-vindo a mais uma parte de Devil Within 2. Eu não me lembro se eu. Deixa eu. Mostrar aqui, ó. Eu gastei um pouco do meu gel verde, então agora minha vida tá muito mais alta. E meu consumo de estamina no geral é mais baixo, pelo que eu sei. Eu me movo mais rápido e eu tô muito melhor em geral, né? Eita. Tô com também uma munição boa, né? Bolsa de munição de escopeta. Ah, já devia, né? Óbvio. Que foi? Ah. Não vem, né? Otária. Uma otária, né? Que tá tão claro aqui, mano? Faz essa luz aqui, né? Parece que tinha um segurança extra para esse lugar. Ah, mais um portal lá pro submundo. Na natureza sensível dos experimentos que estão sendo conduzidos, apenas informantes da MOB podem acessar o laboratório com a apropriada designação do chip cerebral unitário. Blá, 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 blá. Não preciso voltar ali, não. Eita pega! Se alguém me disser que isso não é muito bonito, tá mentindo. Todos esses tanques, para que servem? Tem gente dentro, né? Será que são todos zumbis? São zumbis. Zumbis vivos. Vão ser liberados eles. Não tenho dúvidas. Cilada, parceira. Não dá pra passar sem um desses chips. Droga, deve ter um por aqui em algum lugar. Pô. Ah. Otário, qual foi? Faz sentido.
Que otário. Eu, hein? Vai sair daqui ou daqui, zumbi? Ou daqui, vai pular pela janela. De novo. Sucumbiu. 80%. Barulho é esse, mano? Perdidos. A 20, não era 80, ok. E olha no que deu. Pólvora. Mais algo aqui, nada aqui. Vai entrar alguém pela porta ali, né? Zumbi, no caso. Bolsa melhorada, tá? Pensei que ia ser o chip, né? Mas não é, aparentemente. Calma aí. Modo Battle Royale de Devil Within. Hype, né? Otários. Tinha uma garrafa ali, mas por que garrafa, cacete? Dá pra vir pelo outro lado também, né? Tem algo aqui? Não, otário. Bastante peça de arma, né? Aqui vai ter treta. O que nós temos aqui? Não virou zumbi, aparentemente. Só teve virar zumbi na hora, assim, dele. Seria muito louco. Caso do informante, nossos piores medos, fenômenos perdidos. Ah. Se ainda não removeram o chip dele, eu posso usá-lo para passar por aquela porta e achar a Hoffman.
Tá, mas o que eu faço? Beleza, mas o que eu faço? Ué? Não faço nada com ele, não? Acho que não, né? Fusível. É, acho que não. Beleza. Mas, ué. Olha aqui, ó. 0602, quê? 0128. Tem que botar 100, então, eu acho, né? Beleza. 0128. Pera, quê? Que essa pistola tá aqui? É, mano, what the fuck? Aliás, tem que vir pra cá. Então, como é que eu faço? Então, como é que eu faço? Ué? Ué? Não sei. Amigo, vamos. Corta esse. Ah, tinha que apertar ali. Se eu digitar errado. Vamos ver o que acontece. Ainda bem que já está morto. Preciso sair desse laboratório. Ótimo. É que agonia mesmo. Não. Bosta, cara. Nossa, aquele dali não é legal.
Não curto aquele dali, não. Ah, ótimo. E aí? Sim, realmente, né? Droga, sem munição. Bosta! Você já ouviu a expressão bosta, mas. Mas. E aí, meus amigos? Hehehe. Ah, otário. Não quero. Agora teremos um pequeno problema. Agora, agora a gente vai fazer essa estratégia aqui, ó. Que é isso? Essa é a minha estratégia. Faz sentido. Você não me viu, cacete? É cego? É cego ou burro? É cego ou burro? É cego ou burro, hein? É cego ou burro, hein? Hein? Que isso, meu? Ah, não morre! Com um tiro de escopeta de perto, assim. Obviamente é fácil esse jogo, né? Vocês podem ver que a minha munição realmente, né? Minha munição realmente, né? Minha munição diz aí que o jogo é fácil. Escaneando chip cerebral unitário. Aguarde. Chip cerebral unitário detectado. Entrada autorizada. Finalmente. Espero que eu ainda consiga alcançar a Hoffman e o Anil. Ah, isso, ó, valeu a pena.
Que frio. O que será que está acontecendo? Que é isso? O que diabos é isso? Mano, o Ruvik aparecia no primeiro jogo quando ficava assim. E o Ruvik era o vilão do jogo. Ah, ótimo. Para, não. Que é isso? Que é isso, Samara? Não! Que é isso? Que é isso? Que cacete é isso? Tá procurando por mim. Meu Deus, eu estou morto. Morto, boys. Pode atravessar? Pode. Oi, nenê. Tudo bom contigo, meu? Então, só um momento aqui, ok? Você é louco, cacete. Oi, Yander, tudo bom? Eu tô aqui enfrentando. Pra quem não sabe, essa daqui é a minha cremosa, né? Ela tá um pouco brava hoje. Tá, tem que pegar algo ali dentro.
Não dá pra. Oh, tem como. Não tem como. Vai matar. Que isso, mano? Então, ela tá um pouco brava hoje, né? Vocês já puderam perceber aí. Só vou. Mano, isso não faz o menor sentido, assim. Eu não. Eu não, né? Eu não. É tudo que consigo dizer no momento. Não ouve, né? Vai lá! Ô, coisa burra! É burra pra cacete mesmo, né? Surda. Vai ali! Dá pra parar? Para de organizar! Tá jogando Tetris aí, otária? A mina acha que tá jogando Tetris. Vai se ferrar! Que isso? Isso é a cena do primeiro jogo. Chega! Slide fotográfico, depois eu vejo. Nossa, cara! Isso foi uma das coisas filler mais bizarra que eu já vi num jogo. Porque quem prestou atenção ali viu que tipo, eu já tinha aberto o caminho certo e eu quis abrir isso aqui pra pegar recurso, né? Não imaginar que tem um inimigo secreto invencível aqui. Eu, hein? Nunca mais faço isso. Vai ter chefão agora. Chefinho. Mas luta. Por que que dá pra fazer isso? Vai ter inimigo de fogo aqui então. É bait. Você tem que resistir a ele. Que isso, mano?
Que isso? Falei que ia ser inimigo de fogo? Como assim, Leon? Esse é o O'Neil? Que? Ferrou. Fora do meu caminho, Sebastian. Que isso? O'Neil, o que aconteceu? Theodore me mostrou o caminho. Eu sou dele agora. Eu ajudei a se esconder. E em troca ele me deu uma nova vida. Uma vida como escravo. Você nunca vai entender. Por isso vai queimar! Ah, ótimo, né? Ah, ótimo. Ah! Que isso, mano? Mano! É imortal esse bosta! Será que ele é imortal mesmo? Eis a minha questão. Você não vai sair daqui. Ele ordena que eu dê um jeito em você. Você pode morrer ou mudar como eu. Otário. Nossa, mano, é muito difícil isso. Não tem como! Como é que eu vou fazer isso? Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Pera, pera, pera. O que é aquilo ali? Ele é tipo... Bosta, bosta, bosta. Atira, atira. Ah, dá pra congelar com aquilo dali. Beleza. Interessante. Fechado, ótimo. Cadê ele? Aqui, vem. Vem. Sei lá o que tem que fazer, meu. Já estourei todos os gelos nele. Tem como craftar mais? Mano, dá pra você trocar pro que você tem? Amigo, não fui eu que tive que ser bufado, né?
Mano! Não faço ideia de como é que a gente mata ele, não. Sim. Olha o range do ataque dele. Dá pra... se curar, pelo amor de Deus. O ataque dele, mano. Não tá dando. Ah, era pra estourar aquele negócio. Entendi. Cacete? Que isso, meu? Que isso, parceiro? Tô sem munição. Eu sou mais fraco, Sacriste. Não vai me derrotar facilmente. Nunca vai acabar de mim. É, não vou conseguir não. Minha munição inteira acabou. Não posso fazer mais nada. Só dá pra fazer isso aqui. Se isso aqui for tiro de misericórdia, eu vou ficar bem feliz. Desculpe, não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Aê. Ué. Mais algo aqui? Não. Bem, minha munição inteira acabou. Não tem o que fazer. Tomar essa seringa. Que as chamas se consumam. Ele subestimou antes. Nunca mais. Acha que é bom demais pra me enfrentar? Sim, Padre Theodore. Eu disse. Não sei. Aí, finalmente.
Eu tô sem nenhuma munição. Acho que o jogo faz um cálculo da vida do inimigo aqui. Se pá, tipo, você tem que gastar toda a sua munição mesmo. Obrigado, Sebastian. Ele queria morrer? Finalmente. Livre. Da voz dele. Dos meus. Eu estava apavorado. Você tem que detê-lo. Não posso detê-lo. Se não puder encontrá-lo, O'Neill. Ele mudou de fase. Não está aqui. Não. Não está mais. A máquina na sala do lado. Você precisa destruí-la. Mas que máquina? Ele me obrigou a construir. Para escondê-lo. Destrua. Para assim você poder destruí-lo. O que aconteceu? Como o O'Neill se transformou naquela coisa? Não sei. Estive trancada no meu refúgio desde que você passou lá. Quando o Liam ligou e me pediu para encontrá-lo, fiquei tão aliviada em ouvi-lo. Mas ele não era o Liam. Era aquela coisa. Eu tentei chegar nele, mas... Você o ouviu. Theodore fez alguma coisa com ele. Coitado. Eu não queria ter que matá-lo. Você não teve escolha. Theodore não ia entregá-lo. E agora? Vamos dar uma olhada nessa máquina que o O'Neill falou. Acho que fica do outro lado da sala onde nos encontrou. Vamos. Meu Deus do céu. Que é isso? Lança-chamas quebrado. Lança-chamas. Posso usar isso. Mas tá... Quebrado. Se achar as partes... Que isso? Pensei que ela tinha atirado em mim. Meu Deus. Mais algo aqui pra eu coletar agora, porque aquela munição spawnou ali, né? Parasita, o padre. Ela não. Não. Eu nunca desobedeceria. Claro que vou. O que o agradar. E o Kiko? Consegue me ouvir? Tô na sala de construção. Permissões não significam muito quando todos estão mortos. Só. Por favor, venha me encontrar aqui. Eu tenho uma coisa pra te mostrar. É importante. Que otário. Marca de influência. Theodore tem influência em tudo nesse lugar. É quase como uma forma de comunicação com ele. Tudo muito esquisito aqui. Parece que ele estava construindo uma coisa. Talvez aquela máquina que ele comentou. Enfim, vamos ali pra dentro. Ah, vamos olhar os slides, né? Continua. Para quê?
Sou eu. Tô te ouvindo bem, Sebastian. Mobius. Um nome. Era tudo o que eu tinha para continuar. Todos os caminhos que segui levaram a um beco sem saída. E agora descubro que estão em todo lugar, escondidos à plena vista. Eu não entendo como... Eu te falei antes. Você não acha Mobius a menos que eles queiram. Ela exige a... Pois é, que gatinho fofinho, né? Eles sabem o que estão fazendo. Sabíamos que você estava investigando. Estávamos te observando. E conseguimos te deter todas as vezes que você chegou perto demais. Por quê? É, mano, essa investigação, assim, o trailer desse jogo é um dos melhores trailers de videogame que já teve, na minha opinião. Eu fiquei muito hypado pra jogar ele. A busca e tudo mais dele pela filha no... é tipo, é uma parte da história, o trailer, basicamente. Deveria estar no começo do jogo, é muito bom. Eles se escondem nas sombras porque sabem que o que fazem é perverso. Se as pessoas soubessem da verdade, reduziriam a Mobius a cinzas. Talvez você tenha razão, mas se as pessoas descobrissem a verdade... acreditaria. É. O jeito mais fácil de esconder uma conspiração é fazer as pessoas acharem que conspirações não existem. É verdade, isso é muito louco. Kidman, responde. Tô aqui, Sebastian. O que foi? Já teve aquela sensação de não saber mais o que é real? Mais do que a maioria das pessoas. Provavelmente não tanto quanto você. Na primeira vez que entrei no STEM, eu não sabia que estava nele. Mesmo quando saí, não tinha certeza absoluta de que tinha saído de fato. E quando tentei explicar o que aconteceu... Te falaram que você era louco. Claro. Se alguém chegasse pra mim com essa história, eu mandaria internar pro próprio bem da pessoa. Eu sei. Eu tô com a Mobius e ainda assim levei um tempo pra me adaptar depois de Beacon. Foi como viver num estado perpétuo de déjà vu. Às vezes ainda fico um pouco confusa. E é por isso que você ficou de fora dessa vez? Eu nunca mais quero voltar pro STEM de novo, se puder evitar. Se considere uma sortuda. Union é como ter um déjà vu no meio de um sonho sobre déjà vu. Espero que eu consiga sair daqui com a mente intacta. Eu só espero que você saia daí, ponto. Eu não sei se alguém sai daí com a mente completamente intacta. O STEM te marca de formas que acho que ninguém sabe ainda. E se o próximo jogo for, tipo, só na vida real? E mostrar, tipo, só uns 20 anos no futuro. O protagonista foram Sebastian, o louco. Mais gel, olha só, o meu gatinho me dá gel. Não tem nada pra fazer, hein? Preciso de tanque de combustível de lança-chama. Esse pau preciso matar os bichos daí. Não se preocupe, detetive. Não vai doer nada. Tenho chave. Zero chaves, mas eu tenho munição pra pegar. Ah, não sei. Isso é bom, eu acho. Ok. Bem, eu tô com pouco recurso, então... acho que eu vou terminar esse episódiozinho. Na real, não. Só vou salvar aqui. Que a gente tem que chegar até alguma parte do mundo aberto pra eu terminar. Que eu quero fazer uma coisa no mundo aberto em off. Mas eu não posso. Que isso? Peraí, parceiro. Eita. Então conhece Theodore Wallace? Claro, ele é o chefe de recrutamento. Mas o que está fazendo no STEM? E por que está fazendo isso? Tem muita coisa acontecendo que você não sabe. O Theodore quer a Lily pra ele. Theodore. Você viu o que ele fez com o Neo? Vai fazer isso com todos aqui dentro, se precisar. Ele vai destruir esse lugar pra pôr as mãos nela. Não posso deixar isso acontecer.
que é isso? Eu não tenho certeza absoluta, mas parece muito com um emissor de campo estável. Seja o que for, o Neil falou para destruir. Então é isso que eu vou fazer. E eu sei como fazer isso. Sou eu. Sebastian, estava começando a achar que tinha esquecido de mim. Já terminou de arrumar aquela sua massinha? Sim. Estou procurando uma desculpa para usá-la. Ótimo. Vou te mandar minhas coordenadas. Traga as armas pesadas. Nós vamos caçar. Entendido. Armas pesadas. Pesadas. Pesa. Pesada. Eles não comem, eles... Ah, ok, faz sentido. Eu quase terminei aqui. Me avise quando estiver pronto. Preciso fazer upgrade nas minhas armas também, né? Diz uma coisa, Torres. Eu não sei o que vai acontecer quando isso... Nem eu, mas pelo menos... Não acho que vamos... Ele não pare... Então está me... Só tô dizendo pra se preparar porque... Ok. Sem ofensa. Eu era especial... Quando meu serviço acabou... E você simplesmente... Eles quando a Myra me ofereceu... Ah, tá bom. Me resta um pouco de moral. Apesar do que tive... Eu não sei o que vai acontecer... Nem eu... Não acho que ele não... Então... Só tô dizendo... Você conhecia a... Todo mundo a conhece. Não se entra na Mobius sem passar pelo escritório dela. Ela é confiável? Ela está presa aqui como agente. Então não tenho certeza. Rafa, não é essa que tá ali? Não é ruim. Não, aquilo ali é um pouco fria. Tenho dificuldade em confiar em pessoas que olham pra mim como se eu fosse algo a ser examinado. É o suficiente pra dar... Tipo 10 vezes mais. E está pronto quando você estiver. Ainda não tô... Ok. Ok. Então é o seguinte. Deixa eu voltar aqui e salvar. Porque esse foi o vídeo, se vocês gostaram, pessoal que tá vendo isso aqui no YouTube, deixa um like aí, se inscreva no canal e faz tudo que vocês têm que fazer, porque não tem que fazer, na real, porque a gente vive num país livre. E... Eita, o que é aquilo dali? Peças de arma de alto nível. Enfim, esse foi The Evil Within 2. Até logo.